Bom pessoal, esse é meu segundo vídeo sobre o calefator da Metavila modelo 790GF e esse vídeo será mais para dizer para vocês como ele está funcionando, o que eu estou achando do calefator, né? Eu estou utilizando ele já faz umas 3 semanas, todos os dias, e a temperatura, na verdade, que eu havia questionado bastante enquanto eu não tinha o calefator, né? Eu tinha bastante dúvida, né? Quanto que ele ia aquecer o ambiente. E aqui na minha casa, como eu falei para vocês no vídeo anterior, ela tem 60 metros quadrados e a temperatura ambiente ficou em torno dos 10 graus a mais em relação à temperatura exterior. Então, aqui na minha cidade, essas 3 semanas que eu estou utilizando, a temperatura externa ficou em torno ali dos 8 a 10 graus. Né? E aqui dentro da minha casa, ficou em média 20, 22 graus. Depende também da lenha que você vai utilizar, né? E se a sua casa tem muita janela, portas de vidro, né? Então, aqui como vocês podem ver, a lenha ali em cima do calefator, né, eu estou utilizando eucalipto, né? Então, deixa eu mostrar para vocês aqui a dupla combustão, como funciona. Aqui ela está com a chave de ar 100% aberta, né? Agora eu vou fechar a entrada de ar para vocês verem como é que funciona a dupla combustão. Então agora ela está trabalhando só com os gases da própria lenha, né? Eu consegui um máximo 30 minutos de dupla combustão, né? Depende também da lenha, como eu havia falado, e ela só funciona quando ela atinge 350 graus. A partir daí ela vai funcionar melhor a dupla combustão. Eu costumo trabalhar com ela. Agora eu vou abrir toda ela. Eu costumo trabalhar sempre na metade, que ela tem uma economia de lenha muito maior, né? E aquece também bastante. Então, esse vídeo na verdade foi mais para falar o que eu estou achando em questão da temperatura da lenha que eu utilizo, né? Nos próximos aí eu vou dar mais detalhes para vocês do que eu estou achando do calefator. Até a próxima.